podemos escolher a porta errada. Exatamente. Aqui no Minecraft, eu chamei alguns amigos meus pra jogarmos um minigame, mas hoje é um mega não escolha a porta errada, porque tem simplesmente 12 portas. 12 portas, 12 armaduras de heróis. 4 PVPs diferentes que a gente vai poder tirar, porque são 3 pessoas. Dessa vez eu chamei o Raio, como sempre, que é um especialista em mod de heróis e adora ficar jogando. Chamei um participante novo, esse coitado aqui, White. Bom, e literalmente hoje a cada porta que for vindo a gente vai se tornar um herói diferente que nunca testamos antes. Então hoje vocês só verão armaduras novas, heróis que nunca testamos, nunca jogamos ou talvez até vilões. Pra quem não sabe como esse minigame funciona, ele é bem simples, eu vou te explicar. Literalmente a gente tem várias portas, como dá pra observar, cada porta é de uma cor diferente. Dentro de cada uma dessas portas tem um baú. Esse baú tem uma armadura de herói. A gente vai utilizar essas armaduras para tirar PVP. E o último a sobrar vivo é o grande vitorioso. E quem ganhar mais PVPs é o ganhador de hoje, tá ligado? É o melhor de hoje dentro desse mod. Então, literalmente, você precisa de sorte e saber batalhar. Não adianta nada você ter sorte e não saber batalhar, tá ligado? Então você tem que ter os dois. É basicamente um minigame em que você, bom, tem que ter sorte, batalhar, e ele é full PVP. Então, vamos pra porradaria. Mano, não me dá dano, mano. Não me dá dano. Eu não tô mudando, mano. Eu não tô mudando, velho. Já tô aqui muito crítico nessa porra. Eu não tô mudando. Vocês podem parar. Para! Eu não tô mudando! Para de imitar o Terazo! Para! Já parei, cara! Maldito, cara! Para de imitar o Terazo, velho! Eu peguei a doença, não dá. Caraca, meu Deus! Um Terazo me mordeu! Agora não, você tá viciado, caramba. Em falar que não toma dano, né? Agora eu não tomo dano. Agora realmente não, mas você não toma o quê? Dano. Bom, vamos PVP inicial, vai, ô, pega o arco aí, você vai entender porque é a primeira vez que você joga esse mod, né? Real. Caraca, então tudo pra ele, ô, Raio, tudo pra nós vai ser novo e tudo pra ele vai ser novo. Os heróis que estão ali dentro das portas, a gente nunca pegou nenhum deles, nem herói nem vilão. A gente, opa, tá jogando com novos. Ah, ó, que covarde, mano. Vai. Não, só tô vendo como é que faz. Um, dois, três e valendo. Bom, você sabe como é que funciona, né? É igual qualquer outro minigame, se você sobrar vivo, você é o primeiro a pegar uma cor. Pensei que nossa, você três flechas? Aham, são 3 flechas. Amado! Da hora, né? Nossa, onde o outro tá lá no fundo lá? Eita! Nossa, eita, dei muito aqui as costas pra ele. Eita. Mano, eu tô literalmente focando. Já. Eu ia falar, eu tô literalmente focando em você. Ah, pensei que era o Inê, caramba! Não, é ele. Ele já morreu já, aliás, ele é o último. Sacanagem isso aí. Foi um pra cada lado. Ah, cara, você ficou no meio. Eu fiquei mostrando, né? Acertei uma. Acertou não, eu que acertei. Acertei. Agora você focou. Você não acertou nenhuma, você não acertou nenhuma. É sério? Sério, você não acertou nenhuma até agora. Nenhuma, hein? Caraca, velho, que raiva, mano. Ai, caramba, que isso? Pegou na perninha. Ah, que merda, eu escolhi ruxar, né? Eu não ia ficar esperando, olha o coitado ali. Caraca, eu tomei na perninha, mano. Ô, oh, você bugou meu arco e flecha, bota fé? Eu sou bravo, mano. Mano, é como se não tivesse... Não dá pra saudar isso aqui não, tipo assim? Dá, é, não pô. Dá dano, não compensa. Mas vai dar dano. O dano não compensa. Tem que segurar, né? Já viu um arqueiro puxar o arco um pouquinho e compensar alguma coisa? Nossa, aqui você não dá dano, tá? Aqui eu não dou dano? E agora? Não dá dano. Não dá dano, não dá dano algum, não dá dano algum. Caraca, que merda, velho. Ô, você bugou meu arco e flecha, cara. Caraca. Não me dá dano. Meu arco e flecha tá bugado. Meu arco e flecha... Mano, meu arco e flecha não tem flecha. Olha isso. Eu atiro sem flecha. Oxe, é infinito? Não, eu gasto flecha, eu acho. Deixa eu ver. Agora eu tô sem. Não, eu gasto. Caraca, mas eu atiro sem ter flecha, tipo, não aparece a flecha pra mim no... Eita, não aparece a flecha pra mim no gatilho, eu vou sem flecha. Bom, vai lá, ó. Dá minha bolsinha de gatilho. Toma, vai. Vai lá, Raio, tu é o primeiro. Ô, oh, aliás, pega seus 20 pães aí, amigão, e saiba usar com... Você vai entender, mas saiba usar com muita maestria. Pode usar o arco ainda? Como assim? Claro que não, você não vai precisar do arco agora. Você vai pegar heróis. Você vai pegar heróis, mano. Você não vai, o arco agora é pouco. Vale merda. Eu não sou um herói, não, mano. Ele não sabe apertar o botão? Apertei já, ganhei uma corzinha aqui. Bem não. Você vai apertando? Eu juro que eu vi você só apertando. Olha no chat ali. Quer trocar ou você quer ficar com isso aí? Eu troco? Eu gosto da cor preta. Mesmo na cor preta sem algo mais bucho, eu gosto da cor preta. Eu troco. Eu não sei nem o que herói é esse. É, nem eu sei que herói é esse aqui, mas olha aí. Black Sabak. Nossa, da que hora. Bosta esse aqui, hein, véi? Caraca, que merda. Nossa, só coloquei porque é minha cor favorita. Mas que merda, mano. Que é isso? Morgana? Voa, pelo menos? Ah, pelo menos voa.
Ela é inimiga do Merlin, pô. Ela é uma bruxa poderosíssima. Mano, mas perto do Black Sabbath ali que eu tinha, não é nada poderoso, não. Ele tá com a fogo, tem 5 de dano. I am the alien. Não destrói o mapa, não, né, esse mod aqui? Ah, dependendo do que você usar, sim. Mas não tem problema, é feito pra PVP. Caraca, eu tô no ar. Ô, louco, que da hora. Você tem mais vida? Você tem alguma coisa legal? Eu tenho, esse negócio é interessante. Esse é o Octop? Ô, louco. Que Octop, mano? Esse é um alien. Ah, foi mal. O alien? Esse cara, mano, esse voo é muito da hora. Ele descobriu o Fly pela primeira vez. Bom, vambora, toma cuidado. Cara, é muito bom, Santalho. Como é eu tô mudando. É o quê? Eu morri. Eu avisei pelo menos, né? Ah? Bom, podemos ir pro PVP inicial então? Bora? Sim. 1, 2, 3 e. Valendo, vambora. Eita! Eu não tô mudando, pelo menos, de queda. Ah, não, maldita frase. Nossa. Ah, é forte essa Morgana aqui, hein? Eu esperava ser bucha. Mas ela é forte. Ela é a inimiga do Merlin, pô. Merlin Toma. É um. Eita. Alguma coisa muito forte. Ah, é ele. Ele é forte. Ele é o inimigo do Adão Negro, né? Ah, que ele é, nunca vi, véi. É o... Ah, é o inimigo do Adão Negro. Ele é a junção de 7 rei demônios. Agora... Sério? Aham. Uhum. Caraca, ele é forte cada, pra caramba. Cada letra do nome dele é um demônio poderosíssimo. Sério? Que da hora. É, ele é forte, esse poderzinho dele é bem fortezinho, mano. Ele veio direto do inferno atormentar o alien e o Mapu. Exatamente, eu vim de lá mesmo. Vai, Morgana, taca ele no Void, Morgana. Não vou fazer isso, Morgana. Não vou fazer isso, não. Mas você, eu vou tacar de queda. Morgana, eu tenho a garra, Morgana. Não fugiam! Ô, louco, olha isso! Caiu! Nossa, tá vivo ainda. Nossa, você é muito forte, mano. Essa porcaria... A porcaria do seu raio é muito chato, porque ele dá um... Dá muito dano? Não, ele dá um Wither. Nossa. A Morgana é inútil, eu acho, viu, mano? Morgana é aquela que recria o universo na Marvel? Não, ela é uma feiticeira. Não é feiticeira escarlate? Funcionou, né? Meu Deus, funcionou. Funcionou, beleza, menos mal. Então, esse PVP aqui vai durar 20 minutos. É sério? Você não toma dano nenhum? Não, eu tomo, mas né, eu tenho minha cauda. É verdade. Então, se eu acertasse... Mano, eu tenho uns poderes muito fortes. Só que eu tenho que entender como que faz pra matar pelo menos esse demônio aqui, velho. Sabado, mal. Não, você eu sei matar. Essa base do mal, não sei como é que mata, não. Você eu consigo. Esse voo é muito irado. Aqui você não tem mais pra onde. Aqui você não tem onde grudar sua cauda. No chão, quando eu caí, não? Que merda, mano. Caraca, enfim. É, beleza. Ele não tem. Será que o White cai nessa? Ô, raio. Hã? Não, eu já peguei. Será que ele cai nessa? Se fizer, será que ele cai? Caraca, mas a Morgana é muito... Muito rápido, cara. Ele é muito rápido e ela é... Galera, eu percebi que eu sou mais bucha aqui, então... A Morgana é muito... Não, você não é mais bucha, acho que sou eu, velho. Cara, aqui vocês voam, eu não vou, tá ligado? É verdade, esse ponto. Eu sei que o White é o mais forte, velho. Queima! Você tá mudando pra isso aqui, mano? Tô mudando. Ah, menos mal. Você me dá dano. Ufa. Menos mal, porque você dá dano pra caramba, velho. Você dá, tipo, muito dano. Nossa senhora. Ele tá voando pra um lado e pro outro, igual um maluco, velho. Eu tô conseguindo parar de voar, tem vezes que só caiu no chão. Beleza, vem no poderzinho então, pô. Então vem. Vamos ver quem mata quem aqui. Vem no poderzinho. Cara, você é forte pra caramba. Tipo, muito, muito forte. Muito, muito, muito forte mesmo. Sem brincadeira, você é muito forte, velho. Mas eu acho que eu tenho uma vantagem. Esse aqui dá dano? Não, isso é acho que não, né? Eu tenho uma vantagem sobre você, que é isso aqui. Caraca, eu não consigo te dar dano. Eu sei, eu tô usando o shield. Beleza, o cara tá de Gojo aqui. Eu não tô de Gojo, é mano. Isso é um escudo, velho. Não é o Gojo, não, é um escudo. Esse aqui dá dano? Se eu usar meu escudo, não. Você tem que quebrar ele. Com o meu escudo ativo, você não me dá dano em nada, velho. Vira bucha pra mim, papo reto. Ah, tem que quebrar esse escudo então, cara. Cara, é muito difícil, eu acho, viu? Caraca, a Morgana é forte pra caramba. Eu não tava botando fé no boneco. Isso tudo por conta da defesa dela. É, ela é forte pra caramba por conta da defesa. É sério mesmo que isso aqui te dá dano, velho? Bem pouquinho. Mas dá. Bate aqui com skill. Cara, eu vou ficar... Pior que não. Beleza, então vamos no soco, vem na porrada então. Nossa então vem, senhora. Então. Nossa, tomou. Meu Deus do céu. É, não tem como na porrada com você, velho. Um tapa seu me empurra pra casa do chapéu. Você morreu já, Raio? O Raio, você ainda tá vivo ainda? Vamos acabar com o Raio, cara. É que assim, é que é o seguinte, vocês podem voar e tacar raio em mim, então eu meio que aceitei a derrota. Ah, tá. Ah, então vamos oficializar ela. Posso? Ah, mas você tem que tomar aqui o primeiro, né? Mérito de fazer a coisa mais idiota. A cada três voids. Não. Para, eu só usei o Void porque você desistiu. Eu não ia usar o Void. Juro pra você. Eu não ia usar o Void. Eu só usei o Void. Quer saber de uma coisa também, já que eu já usei o Void uma vez? Vem cá, vem seu merdinho. Ah, eu tô congelado? Eu sei. Cadê você?
Já que você não tá me vendo, vou cancelar o raio aqui pra não me entregar. Ué. Cara, eu tomei muito dano agora. Imagino de queda. Ah, tá, você tá aqui. Tô bem no meio onde a gente tira o PVP. Desça daí, seu corno. Ah, não, mano, não funciona. Ele o que, é que você tá usando? Ele é imune ao Void, raio. Ele é imune ao poder supremo do Void, mano. Não tem jeito, mano. Ele é muito forte. Caraca, ele é muito forte, mano. Que isso, cara? Olha lá, ele é imune ao Void. Ele é literalmente imune ao Void. Tá bom, vai, mano. Tá de brincadeira. Nenhuma magia minha pega você mesmo. Nenhuma magia minha. Não, pega nada. Isso aqui não pega. Minha tela tá toda preta agora. É, então isso aí pega. Já sei como te derrotar, então. Aparece, Nemafu. Eu tô aqui, cara. Achei. É porque eu não tô te vendo. Eu tô bem você, aqui nessa frente. Você me cegou todo, cara. Eu sei, é minha magia. A única coisa que eu tenho que funciona em você, mano. Caraca, você é muito roubado. Você é imune à minha magia mais importante que eu tinha, velho. Não, eu tô cego. Você aparece uma hora e some. Sim, eu te cego. Meu Deus! Ah, aqui já era. Aqui já era. Ô, raio. Derrubei ele no Void com a magia, velho. Eu tava cego, cara. Era só cegar. É, então, fizeram isso comigo, relaxa. Uma vez fizeram isso comigo, velho. Os caras, literalmente, eu tava com um herói muito forte. Eles me cegaram, me tacaram no Void. É a melhor maneira do mundo destruir qualquer pessoa. Para! Sem querer, pessoal, ó. Meu Deus. Não, que sai bobinho. Daí, mano. Você não é o primeiro. Deixa eu ver sua armadura. Que tipo assim... Pega aqui, ó. Mostrando aí. Vamos ver. Sabaki? Ah, caraca, que bagulho forte, mano. Vamos ver. Muito foda. Nossa, que bagulho forte, velho. E é muito da hora de usar. Nossa, é muito forte mesmo, papo reto. Cara, se eu não tivesse te cegado, estacado no Void, se fosse o contrário, você com a armadura que você pegou, eu acho que eu ganharia usando essa daí. Porque você não ia saber cegar e tacar no Void. Que cegar... E como é que cega? Ué, tem uma magia especial, que a Morgana... É de todas ou só dela? Não, claro que não, é só dela. Olha aí. Ah, pode ser. Tem isso aqui também. Boa, cara. Boa, gênio, boa. Tá, talvez eu tenha usado uma coisa que não era pra usar. Bom, vamos embora então? Peguei a próxima já. Cara, peguei amarelinho. Quem quiser trocar amarelinho aí. Agora sou eu, né? O raio é o último, coitado. Peguei um verdinho. Vamos trocar? Um verdinho pra amarelo? Aham. Caraca, Brasil! Olha lá! Verde, amarelo, azul! Brasil pra caramba! É isso! Lave Alexa! Mano, isso é um recado! Vai, eu troco com você. Quer não? Ah, então pega ali, dá minha. Bota a minha. Vou dar traumas no White, mano. Mano, caraca. Miserável, me bateu de graça. Nossa senhora, isso aqui é muito bom, tá? Eu não sei se você pegou algo bom, mas eu peguei a Ravena, velho. Então, eu peguei a mãe da Ravena. Quê? Mãe da Ravena, cara. Nossa! Que mãe da Ravena? Ele pegou... Já ganhei isso aqui. Todas as portas que eu tô trocando com você, tá vindo algo bom, é sério. Galera, me desculpa, galera. Eu ganhei, galera. Me desculpa. Ai, dá dano. Tenta acertar agora. Eu ganhei aqui, galera. Me desculpa. Eu não tô mudando. Ah, beleza, mano. Daqui pro lado. Não é a Ravena, é o cara do infinito lá. Claro que não é a mãe da Ravena, né, cara? É óbvio que isso não é a mãe da Ravena, velho. É porque ele fica invisível, ele entra aqui, ó. O que tem a ver ficar invisível com ser a mãe da Ravena? Não, é a feiticeira Escarlate, eu achei que era ela. E ela, em teoria, seria a mãe da Ravena. Aonde que ela seria a mãe da Ravena? É porque é uma feiticeira mais forte. Mas o que tem a ver... Ah, cara, vambora, vai, mano. Vamos pro PVP, vai. Vai. Calma aí que eu tô invencível aqui, eu quero sair dessa invencibilidade. Você não fica invencível, amigão. Tá, já saí. Que legal, olha, tem uns negócios a mais aqui. Vai. Eu tenho uma pele do infinito. Dale. Olha o Toji. Eu não tô... Você realmente não toma dano? O Art toma, eu sou bom em poderzinho. Agora eu tô mudando. É, eu sou bom em poderzinho. Nossa, agora eu tomo muito dano. Agora eu tô tomando muito dano. Eu sou muito bom em poderzinho, paizão. E aí, vai voar pra loja? Não, calma aí, eu tava recuperando dano. Vamos se voar, galera. Não funciona? Ah, funciona. Nossa, que combo. Ah, ele entrou pra baixo da terra, esse merda. Nossa senhora, quase que eu morro. Ele quase se matou sozinho, velho. Ele foi pro Void. Cadê você, raio? Ah, você tá aqui. Eu não tô mudando. Você tá com escudo? Não, escudo. Essa aqui não tem escudo não, paizão. É a Ravena, é puro poder. Eita! Tá, beleza, aqui é sacanagem. E aí, White, vai ficar voando, seu merda? Vou ter que voar pra ir atrás de você, mano? Eu não tenho controle do voo, cara. Eu só aperto e sai. Tá. Entendi. Então toma isso aqui pra você. Eu sei que você dou muito dano nisso aqui, né? Nada, só um pouquinho. Não usaria muito isso aí, não. Ah, sim. Beleza. Eu acho que eu não me dependeria disso aí se fosse você, não. Entendi, pô. Mas isso aqui dá dano? Dá. Você é forte também. Mas o meu dura muito pouco tempo. Pior que o Toji é chato pra caramba, moleque. Não tô mudando. O Toji é muito irritante. Olha o que eu tenho aqui. Vou acabar com o Toji logo, então, mano. Cara, ele tá só passeando ali. Ele tá... Mano, olha isso. Cadê ele? Ele é rápido, né, amigão? Ele é o Toji. Óbvio que você não vai conseguir alcançar ele voando. É meio óbvio.
É meio óbvio. Mano, o quê? Meu Deus, tem fogo! Meu Deus, que desgraçado! Olha isso, velho! Vem cá, então, vem no poder aí, você. Vamos ver quem é mais forte. Eu ou uma joia do infinito? Caraca. Com certeza a joia do infinito, cara. Eu acho que aparentemente não, porque você tem tempo pra usar, eu não tenho tempo, eu posso ficar usando infinito. É, o meu tem tempo pra usar. Isso aqui eu uso infinito, velho. É bem roubado por conta disso. E o raio no meio. E o raio literalmente no meio, velho. Caraca, mano. Você não toma dano nem de queda? Ah, aqui toma. Nossa! Ai, deu pane aqui, tá? Morreu. Quase que eu morri. Quase morreu, sério. Deu pane muito ali, a máquina foi pra baixo. Caraca. Mano, o Toji é muito forte, velho. E ele chega, dá uns tapinhos e sai correndo, mano. Ele vai embora, tá ligado? Parece uma barata. Ele parece, mano, ele é miserável demais, cara. Como é que pode? Tá bom. Bota fogo no São Paulo. Pega o Toji. Eu não consigo usar a merda do meu ataque, velho. Eu não consigo usar a boss do meu ataque, cara. Eu não consigo usar a merda do meu ataque, porque ele fica vindo ao mesmo tempo que eu tô indo e tenta... Aqui, pronto. Oi, né? É sério mesmo, velho. Caraca, que maldito PVP, toma. Quando tombar no chão... Nossa, quase que me arrasta no chão. Quase tombou no chão, velho. Esse poder é muito forte quando ele tomba o cara no chão, mas, pô, é difícil de acertar, tá? Esse Toji dá pra parar de correr? Cara, não sei. Mas eu sei que... É uma estratégia que inviável, velho. Os dois voam. Eu sei que literalmente a gente vai ter que sair na mão direto esse aqui, porque todo mundo é muito forte, tá? Vamos fazer um combinado? Não pode sair da zona da arena. Ô, quem galera, sair, calma aí, não perde a mão, não. Quem sair, perde, demorou? Não, não empurrado assim, né? Mas tipo, quem sair por vontade própria, isso que eu quis dizer. Porque o poder de todo mundo empurra um outro. Pera, mas isso aqui conta? Isso aqui conta como sair? Ah, ninguém, velho. Acho que sim, né, cara? Você entrou embaixo ainda da terra. Eu tô embaixo de você, né? Ah, mas você tá embaixo da terra, né? Não tá na arena. Teoricamente tá bom, falando, então, a arena então é na reta aqui. Nossa, eu só tenho dois poderes, que é esse e o outro, eu não posso usar esse. Cara, acho que coisa. Ah, esse poder. Meu Deus, o Toji é muito infernal, cara. Você não vai ficar no chão aqui não, seu merda? Desce no chão comigo pra batalhar contra o Toji, cara. Pra você ver? Tá bom, então. Porque eu tô falando que ele é infernal? Ele corre muito, cara, é muito rápido. Porra! Cara, subi demais aqui. Desolga o Toji. Nossa senhora. Cara, o Toji não toma dano de queda. Acabei de ver isso. O meu único poder que eu pensei que poderia matar o Toji, não mata o Toji, mano. Porque o Toji não toma dano de queda. Boneco miserável, velho. Vocês não tomam dano nem pra isso? Nenhuma das minhas magias dão dano? Não. É muito fraco, sério? Vai ter que dar na mão mesmo. Caraca! Ah, então vamos no soco, vem geral, vamos na porrada. Mas eu tô dando dano em você? Ah, ok. Mas, tipo, não uma coisa que me incomoda, tá ligado? Poderzinho, mano. Na mão. É, sem poderzinho. Vamos na mão, então, pô. Sem poderzinho na mão é outra história isso aqui. Aí já é PVP pro. Ele é forte, né? Meu poder não pega nele, velho. Caraca, maldito momento também que eu troquei a porta, viu, velho? Mas acho que na mão a gente tá dando. É. Ele correu. Tá, perdi. O Winder deu o último tapa, cara... perdi. Ele morreu? Ele. Caraca, eu nem vi ele morrendo, só vi ele entrando pra baixo da terra, velho. Eu entrei tão rápido. Nossa. Que eu passei pro... Oh, assim, o poderzinho de vocês tirava todo bem. Poder, né? Dava muito dano, dava muito sério? Dano. Sério? Dava muito dano. Caraca, por isso que você tava entrando na terra? Sim, cara. Ah, eu não tava sequencialmente. Com dois corações na hora que a gente foi PVP na mão. Flaw deu o poder. Você tava com dois corações? Na hora que a gente foi PVP na mão, tava com dois corações. Usa teu poder de novo. Tá, vou usar. Não, o poder lá, pô. Ah, tá. Esse aqui? O raiozinho. Esse aqui? Não, o outro. Esse aí ele só faz levitar e dá dano de queda, mas é bem baixo. Tá, esse raiozinho aqui que eu tava usando. É, isso aí. Como você usava muito ele, tava dando muito... Sério? Aqui, ó, tô com... Cadê? De 5 corações, tô com metade da vida. Caraca! 3 corações, 2,5. Caraca! 2,5, 1 coração, morria. Caraca, tá, era roubado mesmo. Pô, eu pensei que era fraco. Não dava pra tomar isso aí, é por isso que eu tava voando. Ah, eu pensei que era fraco, mano, porque, pô, sei lá, né? Não tava matando nunca. Bom, 2-0 na conta do pai. Mas usa isso aqui pra tu ver. Ah, eu tô ligado. É o VD, o V dele é muito louco, ele fica transparente. É o visão, pô. Ele fica intangível. Só que tem tempo, né? Fica um tempo embaixo da terra. Mas não dá pra acertar poder embaixo da terra. Eu tomo muito dano. Tá, né? Sério. Cada tique seu dava meio coração em mim, velho. Dos dois. Qualquer um raio dos dois tomava meio coração. Por isso que eu tô correndo igual um dedo. Caraca. Bom, então vambora. Bom, eu fui o último, né? Então agora é o raio. Nossa. E aí, quer sua cor, White? Não, mano, o Husky não tá aqui hoje. Quer ser rosa, Husky não? Rosa? Quer ser rosa, bem, não, mano? É bem igual os dois, mano. Então, vamos pegar a própria dessa vez? Oh, tá, eu gostei. Vamos assim trocar, vai. É verdade, a gente trocou as duas. Aqui, não deve ser forte, mas eu gosto desse aqui. Eu acho que eu fiz uma boa escolha. Mano, eu peguei um que eu nunca usei antes na minha vida. Olha isso aqui, eu sou um homem de barro. Você parece um homem de terra. Que isso? É, eu fico grande. Então, senhores, eu fiquei um pouquinho grande. Meu Deus, ele é o Thanos. E você, Raio? Real, cadê o Raio?
Cadê o raio? Raio? Cadê ele? Qual que era a cor dele? Era Ciano, né? Era Ciano. Ah, ele. Ele pegou. Ah, tá. Olha esse aqui. Oxi. Uou, tive fo. Caraca, que da hora, mano. Os poderes. Meu Deus, que merda você é, cara. Muita coisa, tipo, muita coisa mesmo. Homem negativo? Sim, eu criei o Antivenom, cara. Ele alterar as coisas. Meu Deus, tá, eu sou um homem de terra, mano. Beleza, vamos ver aqui. Vou ver quem é que ganha essa bomba aqui. Peraí, eu passo. Quanto telequinesis pro Thanos? Foi o Thanos. Que da hora. Mas o que que você faz? Nada. Meu Deus, já tem estratégia, tá? Não. Calma aí, sem void. Tá bom. Só se for atacando com poder, sem ser desse jeito. Vai, vamos. Mas isso aqui é tecnicamente um poder, você não acha? Não, tipo, eu digo, empurrando. Vem no cá, poder. Vem empurrando cá. Empurrando no poder. Não! Não, me devolve! Peça, por favor! Me devolve logo, mano! Vai. Meu Deus, que merda é essa? Muito roubado isso. Caraca, olha isso aqui! O que que tá preto? Caraca, ele negativou literalmente. Ele vai. Meu Deus, pode ir? 1, 2, 3 e. Valendo! Caraca, eu já comecei o PVP tomando um coração e meio. Ah, já sei. Não, você era o Thanos, Mafu. Nossa, que velocidade é essa? É, você é o Thanos, né? Você é LT Thanos. Mano, ele é o Thanos, né? Isso aqui dá dano, vocês? Mas eu não usar o poder. Meu Deus! Isso aqui Thanos dá dano. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus do céu! Ah, melhor deixar o Thanos, viu, pai? Meu Deus! Ah, não tem como não. Eu não sei pra você, mas pra mim não dá, mano. Pra você não dá, não? Eu tô tentando aqui, mas não tem como, velho. Ah, vou embora. Ó, devolve a luz aí, parceiro. Nossa, acabou. Nossa, esse foi só a mão que matou? Mano, eu era muito fraco próximo de vocês. Só tenho a minha forma de sombra. Nossa senhora. Eu não tenho meus ataques. Eu consigo puxar a luz de volta. Ah, cara, pelo amor de Deus, né? Você também acha que você é o quê? Um deus? Você é LT Thanos? Sim. Caraca, cara. Tô dando Thanos. Provavelmente você não tá dando nenhum nele, velho, porque ele tá brincando. Mas eu tomo tapa, tomo dano sim. É, deve tomar uma migalha. Usa aí. Bem-vindo à escuridão. Não dá pra chegar nada aqui dentro, cara. Aí, agora tô chegando. Porque ele não toma dano nenhum, viu, Raio? Ele não tá se incomodando de estar batendo. Tô tomando meu coração, mano, só que demora bem pouquinho. É. Vou até testar uns poderes aqui por enquanto. Tem esse, um soco carregado, deixa eu ver o que seria. Não, você não vai fazer isso, cara. Mas seria da hora. Ué, vim pra outro mundo. Nossa, ele se teleportou pra outro. Ganhei. Eu acho que aconteceu. O cara correu da batalha. Ô, só pode tirar essa merda aqui? Ela tá em outra dimensão. É, GG, mano. Você também tá aqui comigo? Claro que não, cara. Você se teleportou pra outra dimensão sozinho. Nossa, que pau. Eu não consigo nem teleportar pra vocês aí. Que legal. Mano, é só você usar o mesmo botão. Cara, para. É só você usar o mesmo botão. Cara, tem como você devolver as cores pras coisas? Tá, deixa eu ver como é que sai daqui, não é? Obrigado. Devolvi a luz. Ai, que paia. Eu ganhava aquilo ali, velho. Tu ganhava se você não tivesse brincado, mas agora já que você não sabe sair daí, você vai ter que sair se matando. Ah, saiu eu já. Consegui voltar. Mano, mas ele tem muito poder, ele tem poder até demais. Ó, eu tenho escudo, pronto. Mano, assim, tu é forte pra caramba, só que você é burro, né? Aí você tem esse fator que prejudica um pouco, eu acho. Nossa. É só isso. Era só teleportar. Mas vamos ver o que mais ele tinha. Tinha manipulação de tamanho, que não faço a menor ideia do que seja. Você fica grande, né, idiota? Ah, faz sentido. Ele não é a pessoa mais inteligente que eu já vi. Ele tá longe de ser a pessoa mais inteligente que a gente viu aqui, velho. Cara, eu tô grande mesmo? Cara, você tá gigantesco, né? Você usou manipulação de tamanho. Eu não sei como é que volta. Meu Deus do céu. Tira a armadura, cara. Tira a armadura. Vai lá, vai, Raio. Vambora. Vai lá, vai, Raio. Tira a armadura, porque você com a armadura do Thanos é prejudicial pro universo. Vai lá, é tu agora, White. Ué. Só guardar aqui a roupinha do Thanos? Tá, pena aí. Cara, esse aqui é o último round, tá? Eu verde quer trocar, Raio. Peguei magenta. Eu troco. Você gosta de ser white, né, mano? Eu troco. Vai lá, pode ir no branco. Tá, peguei magenta. É, saí do rosa pro rosa escuro. Peguei alguma coisa doida aqui, mano. Não faço nem ideia do que seja. Mano, não faço menor ideia do que seja isso. Menor ideia. Meu, eu tô com o mecão. Nossa, deu muito dano. O que foi isso? Eu tenho uma katana. Nem fui eu que te acertei, velho. Oxi. Você é o Mozart, minha amor? Eu sou quem? Nossa, eu nem tenho skill, não, acho que eu sou um herói de armadura só. Eu acho que entre nós aqui talvez eu seja o mais forte, viu? Só talvez. É, você tem uma arma, mas não tem bala. Nossa, eu vou ter que usar esse arco. É o jeito. O que você vai fazer com ela? Me fala. Vambora, né? É isso. Vamos pra arena. Cara, o de todo mundo aqui foi bucha, pelo menos. Vamos pensar desse jeito. O meu parece mas o meu não forte. Tem poder, né? O meu tem uma katana, mano. Eu também tenho uma katana. É, então, eu tenho uma katana e lanço isso aqui, ó. Eu tenho a lâmina do Twitch também. Isso aqui dá dano em vocês, pelo menos? Dá um daninho. Ah, legal. Obrigado. Vamos. Um. Vai pra lá, cara. Dois. Três. E valendo. O cara usando o arco, velho. Que dó, mano. Cara, não pode, mano. Não, tá morreu. Nossa! Eu sou um pouco mais forte que ele. Ah, eu não tava com a bota equipada. Nossa, por isso que burro! Eu não peguei tudo. Meu Deus, que moleque burro, mano. É.
Certo? Por isso que não tinha o poder, aham. Uhum. Mano, eu vou te dar uma segunda chance, vai, só porque você é meio burrinho e se entregou na do Thanos. Equipa, bota aí, vem pra porrada, vamos. Mas assim, adianta, porque o L menu equipe, o equipe item, não faz nem sentido aqui a skill dele. Cara, é pra tem você nada. Usar as skills, né? Ah, mas só tem que ser reflexo. Como é que eu vou reflexar essa? Vai, vambora, vai. Vem. Venha, Enema John. Ah, você é forte. Esquece que eu disse, você é fraco. Taca de muito longe, manda real. É, no soco ele é forte, velho. Ah, no soco mas ele é muito mais, é muito mais. Não, mas não tinha PVP mesmo, realmente. Caraca, eu ganhei. O último PVP foi literalmente no soco. Não, aí não. Aí não. Não. Aí é. Não. Aí é injustiça. Então, pessoal. Aí é injustiça. É forte pra caralho. Não usa os poderes do Thanos, pelo amor de Deus, de novo não. Você vai acabar com o mapa.